Mensagem do dia com Juninho Bill. Olá, gente, tudo bem? Estamos chegando por aqui mais uma vez. É hora de compartilhar com você a nossa mensagem do dia, mas é hora de agradecer a Deus pela vida e pela oportunidade que Ele nos concede. Nossa mensagem de hoje, para encerrar a semana, diz assim: olha, qual é a ironia da vida? Torne-se senhor de sua própria vida. Não espere mais nada de ninguém e faça novos planos, sabendo que pela lei universal, semelhante atrai semelhante. E chegarão até a sua vida pessoas que querem o mesmo que você. Solte dos seus pensamentos e do seu coração os sonhos frustrados e recomece outros maiores, com sabedoria e não com dependências emocionais. Perdoe aqueles que não conseguiram entender sua grandiosidade e caminhe pela estrada, humilde e esperançoso. Temos pressa. Temos pressa em crescer e depois suspiramos pela infância perdida. Perdemos a saúde para termos dinheiro e logo em seguida perdemos o dinheiro para termos saúde. Pensamos tão ansiosamente no futuro que esquecemos do presente. Assim não vivemos o presente, muito menos o futuro. Vivemos como se nunca fôssemos morrer e morremos como se nunca tivéssemos vivido a vida. Pois é, a vida é feita basicamente de contrários. Eu não sei mesmo o que tem tirado o seu sono. Pode ser uma enfermidade, pode ser um processo judicial, ou até mesmo falta de dinheiro, desemprego. Todos nós, com certeza, todos nós temos problemas. Tem dias que não encontramos alegrias. São somente momentos de dor, de perda, de saudade, de perseguições, injustiças. O Senhor nunca vai te dar um fardo maior do que você possa suportar. Lembre-se, as tempestades das nossas vidas não vêm para nos destruir, mas sim para nos ensinar. Que Deus ilumine as nossas próximas horas. Que Deus abençoe grandemente a nova semana que vai se iniciar. Mas que Deus abençoe infinitamente a nossa saúde, com amor, com união, com alegrias e com grandes vitórias. Pensamos sempre ao contrário. A palavra vida tem apenas um V e o restante é ida. Caminhe, vá adiante, busque os seus sonhos, busque suas alegrias. Não pare no caminho, afinal de contas, o meio do caminho não é o seu lugar. Não importa onde, não importa quando, sua hora vai chegar. O texto de hoje foi enviado pela Nay Maldaner, o Amauri e a Silvana de Santa Catarina e também pela Adriana Michalski, aqui de Marechal. Muito obrigado a todos vocês pela atenção, pelo carinho e um excelente final de semana. A nossa semana promete muito. A que se aproxima. Tenha fé, acredite e tudo vai dar certo. Beijo grande no seu coração. Um abraço apertado e carinhoso. E a gente se encontra numa próxima oportunidade. Tchau, gente.